Seu Raul, ó. Não sei o que que o seu Raul faz pra arrancar tanto botão da camisa. É? E é você que prega? Sou eu, sim. É, mas isso é serviço da Andresa, né? Ela não tem paciência pra serviço de casa. É, o que ela tem é sorte, né? O marido é um pão de ló. E você, Francisca Valiouro? Se não fosse pra vir aqui pra casa da minha filha, você não saía da fazenda, não. A Andressa é muito criança. Que criança, Francisca. Na idade dela, eu já era mãe. Eu que estraguei a minha filha, ó. Saiu uma péssima dona de casa. Mãe! Mãe! Oh, mãe! Ai, que delícia! O que você tá fazendo aqui, sua danada? Ah, não quis dar trabalho. Que trabalho, Vai sair? Vou pra massagem. Quer ir comigo? Não. Vamos, a massagem é uma delícia. Não. Graças a Deus, uma massagem maravilhosa. Não. Não gosto dessas frescuras, não. Te dizer uma coisa, vai ter que cuidar melhor das coisas do teu marido, né? Tá me saindo uma dona de casa muito preguiçosa. Ué, mãe, o tempo da Mary já passou. Por que você tá falando isso, mamãe? O Raul anda se queixando de mim. Esquece. Coitado, é um santo. Então, a Estela era uma ótima dona de casa. O que que ela conseguiu? Um chute no traseiro. Não estão falando da Estela, estão falando de você. Ó, e o Raul não é e nem nunca foi igual aquele homem da Estela. É isso aí, gente. Tem gente que é sortuda, é ou não? Recebe visita da mãe, da irmã e da companheira. Ela é minha noiva, meu camarada. Alô? Tô dizendo que é minha noiva. Moça de família. E a gente vai se casar. Tu não tinha dito que ela não vinha mais? Só ameaçou. Se ela vem, que a Lisa é bacana, tá? Tá comigo. Ah, mulher, tudo igual. Qualquer coisa, ela manda você passear. Pela cara que ele ficou depois da visita, já mandou. Aqui, ó. Te mete comigo não, hein? É. Ninguém se mete comigo não, hein? É. Vamos, vão se arrepender, hein? Falar, irmão. Tô falando. Pronto. Maravilha, aprovado. Valeu. Eu te ligo, tá? Tá ok. Tudo bem? Theo, preciso falar com você. Fala. Preste atenção. Sabe o que você tem que fazer agora? Não. Pegar o touro à unha. Quem? Dá o grito de liberdade. Tá, entendi. Você vai fazer o seguinte. Sai hoje à noite. Não posso, mano. Não posso fazer isso. A gente acabou de fazer as pazes. Pelo amor de Deus. Tá, eu prometi levar a Diná pra jantar semana que vem. Mas só semana que vem. Eu quero ver se... se eu testo essa promessa dela. Eu tenho as minhas dúvidas ainda, viu? Eu também. É, mas ela prometeu, empenhou a palavra. Senta aqui, vou te contar um negócio. Você sabe que foi pela primeira vez na minha vida que eu senti a Diná assustada. Como se ela estivesse com medo, sabia? Ué, medo de te perder, é claro. É, pode ser. Mas imagina, pensa bem. Sair uma vez por semana, nem que seja uma vez por semana. Aê, pra garoto. Beber com os amigos, tomar um chope. Maravilha! Ai, tudo que eu queria, viu? Se tudo der certinho, se tudo andar certinho, no trilho, como manda o figurino, acho que vai dar a pé, acho que vai dar certo. É? Não sei. Eu tô pagando pra ver. Theo, resolve esse problema pra mim, por favor. Que isso, Aline, você tá maravilhosa, hein? Não enche o saco, Mauro. Que isso, que violência. Esse aqui é o projeto estrutural da mansão. Eu não sei o que eu faço. Vamos saber. Vem, Patinha. Vai dar um abraço lá na outra avó. Oi. Tá me estranhando, né? Quase não me vê. Vem cá, vem, bonequinha. Obrigada, casinha, avó. Obrigada. Calma, você não quer ver o que eu trouxe pra você? Então. Ó. Toma, gostou? Já vi que é interesseira. Peraí, eu já volto. Bota aí, vá. Ou você quer abrir tudo e ver agora? Telefona pro escritório da dona Diná. Diz a ela que a dona Josefa está aqui e vai ficar pro almoço. Pode deixar, dona Nelson. É bom que ela fique avisada. Mas vai ligar lá do meu quarto. Olha, a dona Diná já saiu há mais de meia hora. Patinha, a vovó tava com tanta saudade de você. Mas a mamãe não convida a vovó pra vir aqui. E a vovó não pode vir sem ser convidada.
bem que eu queria te ver mais vezes. Mas ela não gosta de mim. Sua mãe é muito ingrata.